embaixo do galho também. É, então. É ela mesmo. A do mato tá chamando pra briga também, Adriel. Então na minha cara, mano.
Ela foi lá pra dentro, ó. Foi brigar com a outra. Ó as duas dele brigando. Rapaziada, tamo junto. Mais um vídeo aí, ó. Puxada monstra. Se não for inscrito, se inscreve aí. É nóis. Valeu.